O futebol é a paixão até em cima da mesa. O torneio início do Campeonato Amazonense de Futebol de Mesa foi prova disso. Teve clássico e muita rivalidade. Esse ano o torneio mudou e trouxe a regra dos três toques, um formato que havia sido extinto na década de 90. A gente está com esse trabalho realmente de retornar essa regra de três toques, fortalecer a de 12 que já tem. E se Deus quiser também é do dadinho, que é uma outra regra que vai ter também competições. A volta da regra dos três toques atraiu gente que já tinha se aposentado. Botonistas que há 20, 30 anos foram campeões da modalidade. Então essa geração agora que está madura, começou garoto. Na época quando seu Alberto, Afonso Sobrinho, seu Jefferson falecido ano passado. Então na realidade a gente está resgatando uma modalidade do futebol de mesa muito parecida com a do futebol. Acostumados a jogar o futebol de mesa com a regra comum de 12 toques, os mais novos sentiram dificuldades. A gente tem pegado algumas pesas, mas faz parte do processo de aprendizagem até que você chegue no nível do pessoal que está jogando a modalidade desde a década de 80, você está entendendo? O torneio início do Campeonato Amazonense de Futebol de Mesa começou no sábado e as finais se encerram no dia 24 de fevereiro. A competição acontece dentro do estádio Carlos Amite.